E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. O gameplay do Camisa 12, jogo do Rodrigo Rego, que está chegando no mercado pela Dijon Jogos. E corre, porque se você comprar pela pré-venda, vai ganhar 8 times extras. Mas antes do vídeo, eu quero te falar o seguinte. Nós temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos 3 planos que já ajuda a gente absurdamente. E além do grupo exclusivo no WhatsApp comigo, você participa de sorteios de mensais de um monte de coisa maneira. E se você tem o Amazon Prime, tu pode fortalecer a gente lá naquela plataforma roxinha, que também tem ação promocional por lá. Eu quero agradecer também aos nossos patrocinadores regulares. A loja Red Jogos é uma loja que tem um visual irado no Rio de Janeiro, mas que também é online. Você pode ir lá comprar, que eles vão embalar com todo o carinho do mundo e despacha para todo o Brasil. A Turnos, que faz essa camisa irada que eu tô usando, a bolsa que eu sorteio todo mês pros apoiadores, caneca, bandeja de dados, um monte de coisa legal relacionada ao hobby. E a Gorila 3D, que tá sempre inovando, fazendo um monte de componente maneiro para deixar o seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já dá um joinha e já se inscreve no canal e compartilha naquele teu grupo do WhatsApp para dar uma moral pro canal. Beijo, forte abraço. Se for sair de casa, mete a máscara. Até mais. Primeira coisa, valeu, né, gente, é dar a cartinha de pênalti pra vocês. Né? Tá bom, o galera, árbitro, hein? Rodrigo Rego, vai dar a carta de pênalti. Atenção, ninguém fala nada. Eduardo Felipe, se quiser mandar... O técnico Eduardo Felipe, se quiser mandar no zap qual é o objetivo dele aqui. Não, mas não tem sentido, só pra eu saber mesmo, seria curiosidade. Tudo preparado no rondel, quem começa é Portugal, a saída de bola, jogando da direita, de cima pra baixo na sua tela. Cristiano Ronaldo chuta, dá o pontapé inicial. É. Como se fosse o FIFA 90. FIFA 90. Vai! Apita o árbitro. Vamos começar aqui, apita o árbitro. Rodrigo Rego. Atenção, lá vai, lá. Vocês vai. Vocês veem que o jogo começa num apito mesmo. Portugal pega a peça vermelha, né? Pega a peça vermelha, ouro brasileiro, pega o que quiser, pau Brasil. Calma aí, pega, eu já tenho uma peça que eu coloco, não é isso? Eu posso colocar uma peça. Ah, não. Não tem preparação, só tem colocação. Beleza. Tô mutuando aí. A torcida portuguesa abre o bandeirão do Porto a Lisboa. Vai começar com o bandeirão, olha aí. Olha aí, falando palavrão técnico, está nervoso no início desse jogo. Pediu para virar o jogo. Girar. Parou. Larga a peça, aperta Ctrl, depois e clica e arrasta. Tá dando na volta, assim, enrolou todo no fio do mouse o treinador português. Olha aí. Piada, enchendo. Bandeirão na luva. Tá. Então, o primeiro bandeirão dá um ponto. E mais um ponto porque o Expresso da Vitória não tem bandeirão. No seu estádio. Esse é. Essa peça aqui vai embora, fica aqui no descarte de Portugal. É no e a gente de abre. Portugal ou no descarte? Fica no descarte de Portugal. Tem algumas cartas de objetivo, que é, por exemplo, você ter descartado tantas cartas de um tipo do adversário. Aí é bom pra você ter esse controle. Isso aí. Aí tá todo o árbitro e o bandeirão português. Que beleza, que bonito. O canto da torcida vai de A a E, não é isso? Isso. Então vou vir aqui. Plástico. Vou pegar isso. Plástico da bacalhoada. Isso aqui. É... aqui no, na portuguesa da ilha, aqui no. No inverso, tá, botei aqui, ó. É o clássico do bigode. É, botei Porto em hora primeiro ali, ó. Aí é um ponto que eu ganho? Primeiro, um ponto. Botou no lugar certo? Coloquei no lugar certo. Maravilha. Então. Descarta a outra peça e já abre mais duas. E Portugal faz o ponto com isso? Não tinha uma treta de Portugal? E a torcida do Vasco canta, hein? Que domingo é dia de João Maracanã, hein? Vasco na canta. Vasco não, Expresso da Vitória canta. Agora sou eu aqui, né? Ah, é, foi com D, então ela canta do Eu vou ao Maracanã, eu vou a São Januário, vou ganhar dos portugueses otários. Vou levar foguetes e bandeiras, não vai ser de brincadeira, ele vai ser campeão mais amistoso. Que é meu time, bota pra jogar, e o nome deles são vocês que vão gritar. Tá malhando aí. Esperança da vitória, fica quieto. Porra, tem rimim.
E agora ele tá vindo ali com a carta que eu não identifiquei ainda, porque eu sabia que tu tem óculos. Fogo, já difícil! A torcida de Portugal lança pro alto. Nossa, com canhão, hein? Canhão do navio ainda. Olha aí, estourando no estádio das Antas em Portugal. Estádio da Luz. Fogos para a torcida. Isso, sabotado com a carta do Expresso da Vitória na minha frente aqui durante o jogo. Havia mais de 200 mil pessoas. Público presente aqui, 32 mil assistindo essa partida na Twitch TV. Tá, sou eu, né? Vou parar aqui, ó. Aí o Rodrigo, eu marco mais um ponto, né? Porque eu botei o foco, né? Consulta o árbitro, atenção. Rodrigo. Rodrigo. Ele tá no mudo. Ô, oh, perdão, gente, desculpa. Um pelo Fogos e um porque você foi. Porque não tem nenhum Fogos na arquibancada adversária. Então são dois pontos. Tá, vou chegar aqui, ó. Vou pegar a chuteira. Eu vou botar. Mosaico. Eu vou pôr o mosaico, aí eu vou pôr aqui, aí é diferente, ele vai ganhar dois pontos, vai fazer um gol, não é isso? Ele vai ganhar dois pontos, não faz um gol ainda, porque o gol é só aqui no norte. Tá, mas aí eu botei o primeiro mosaico. O mosaico não ganha nada, mas eu pego um daqui, não é isso? É, a primeira coisa é, você botou no lugar errado. Isso. Então você pega duas peças e escolhe uma, duas cartas e escolhe uma. E aí depois você pega uma carta do mosaico. Relacionada ao mosaico que você botou. Então primeiro o Expresso da Vitória está fazendo, pegando a carta por conta do poder dele, né? De quando coloca no errado, pega a carta. E em seguida vai pegar a carta porque botou a peça de mosaico. Isso aqui eu descarto, essa aqui. Eu não peguei. Isso. Aí eu pego uma agora que é do mosaico, é isso? Isso. Carta do mosaico. Beleza. Vai. Portugal, vamos lá, gente. Pega no e ataque de Portugal. E a torcida de Portugal tá cantando lá. Vamos afodar. Ah, feira da foda, porra. Gente. Convidado só estádio, tá, um bandeirão, mais o. Vou botar o bandeirão aqui. Onde que eu vai desenrolando o bandeirão como papel higiênico fosse a torcida de Portugal e aumenta cada vez mais o tamanho desse bandeirão. Que bonito, que alegria, que beleza! O Fabrício ganha dois pontos. É o meu segundo bandeirão, então eu ganho 3 pontos, mais um ponto, porque o Fabrício ainda não tem bandeirão. Não é isso, meu Rodrigo? Deus, Portugal parte com ataque, será que é isso? Hoje isso mesmo. E perfeito. É gol do Cristiano Ronaldo. Calma, porra, tem emoção aqui no lance. Deco toca para. Narra o gol do Cristiano Ronaldo. Eu tô tentando inventar. Nani cruzou na área de voleio. Cristiano Ronaldo bota a peça no gol. Vai sair o gol de voleio português. Robozão. Portugal 1-0 sobre o Expresso da Vitória. Arranca os cabelos do técnico do Expresso da Vitória, porque não podia deixar o português sozinho. Só tem que marcar os pontos aqui, né, Eduardo? Eu narrei antes. Dois, não, mais dois, mais um, dois, não, três. Não, foram três pontos do bandeirão, são três pontos. Sim. E mais um ponto, porque o Fabrício ainda não tem bandeirão, são quatro pontos. Beleza. Aí eu então faço um gol. E assim faz o gol de. Show de bola. Eu voleio o português, o melhor do mundo. Olha lá. Que bonito. Então agora eu escolho, né? Olhou pro telão pra ver o replay. Pra ver o cabelo dele, pra ver se tá bonito. Pra ver se não tá com caspa o cabelo do Cristiano. Exatamente, ele usa Clearman, não é patrocinador. Quando eu tive caspa, eu usei o shampoo do Cristiano Ronaldo. Porra, quando o Botafogo foi patrocinado pelo posto ali, eu só abasteci lá.
mas é o Jack que vai representar o Botafogo. Tá, parei aqui, vou pegar a Ola. Eu vou pôr a Ola. Eu vou botar aqui a Ola. Porra, quem foi no estádio sempre falou, pera a minha Ola. Aí é 3 pontos, é isso, Rio? Não é isso, Rodrigo? Isso mesmo, cara, 3 pontos. Ele tá checando no VAR, garoto, espera, tá nervoso. Botou a Ola em campo, na arquibancada. Vai lá. A torcida do Expresso da Vitória toma o gol, mas não se abala. Levanta em Ola para empolgar o time. E sai para o ataque na saída de bola. Valdir Bigode com ela, cruzou para o Sorato, mas passou por cima da trave. Valdir Bigode. Cara, eu já tava conversando com... Eu botei uma parada no meu Instagram pessoal do Vasco, né? Eu tava trocando ideia com o LPP, que o LPP queria botar o nome do Calvin de Valdir, mano, por causa de 94. E a Cissa, mano, tu tá maluco. O LPP é vascaíno também. É, ele tá maluco, não sei o quê. Aí o moleque, quando dá algum mole em casa, fala que ele meteu o Jardel. Caralho, eu ria pra caralho. Eu acordei com essas mensagens do LPP, assim, porra, eu acho que eu não te contei, né, que eu queria que o nome do meu filho fosse Valdir, a Cissa ficou puta. Caralho, eu ria pra cacete, mano, é muito bom. Lá vai mais fogos para Portugal. Os cachorrinhos portugueses estão tudo desesperado. Bota um bolacha, cheio de fogos de artifício. Porra, tem mais e são mais que Brasil, 2 pontos. Um pelos fogos e um porque não tem fogos na arquibancada rival. Contra-ataque português. Olha aí. Tá, posso ir? Tá nervoso, mas pra cima de toda. Peguei o bandeirão. O bandeirão tá, no, tá no, na luva, né? Coloca o primeiro bandeirão na torcida. Eu vou pôr aqui. Guerreiros do Almirante. Nossa, aqui. É o Iron Man. É o Iron Maiden, mano. Bem atrás do gol. Muito temático. Eu jogo muito temático. Eu vou perder o jogo porque eu jogo temático. Tô te falando. É a bandeirão do Rodrigo Pimpão, mano. Que a torcida do Vasco tem. Puta que pariu. Se pudessem fazer o bandeirão temático do Fluminense, ia ter que ter bandeirão do Pedro Bial. Já tem. Não, já tem, porque o Fluminense não tem ídolo, né? Aí botar o bandeirão do Pedro Bial, bandeirão do Nelson Rodrigues, que eu já vi também, uhum. E do maluco da Unimed, na época teve um bandeirão do... O presidente da Unimed tinha bandeirão do Fluminense. Tinha. Tu já andou aqui o meu, né, Rodrigo? Dei agora, cara, um pontinho. Beleza, vai lá. Celso Barros, que já me xingou dentro do Nilton Santos. Vamos lá, sou eu aqui. Frente aí, mano. Vai lá. Esse lance da bandeira do Pedro Bial é sério, não, né? É. É sério, tá sério. Amigo, aqui é cultura de arquibancada pra caralho, mano. Oh. Fica tranquilo que a gente tem uma base aí, ó, forte. Caraca, mano, tá vindo muito escuro as peças pra mim. Mais um ponto pro Fabrício aí, porque eu vou errar. Manda mais um ponto pra mim lá. Então, 2 pontos por ter colocado no lugar errado. E 5 pontos pelo bandeirão, pelo terceiro bandeirão consecutivo aqui de Portugal. Porra. Portugal não ganha o ponto extra porque o Fabrício colocou um bandeirãozinho ali pra impedir que isso acontecesse. Deixa eu te falar uma parada, tu andou o meu um ponto do bandeirão? Andei. Andou os dois do Fabrício agora, né, que foi diferente. Andei também. Bom, não pegou aqui o caminho da imagem. Ah, já sei o que eu faço. Mandar pro Rodrigo assim. Tá, vamos lá. E é bonito. Eu vou... Tá lá, Rodrigo, no zap. E vai fazer. Olha foi só. Foi gol do Vasco. Tá empatado. Germancano. Gol do animal. Cano nada. Quem tá narrando sou eu, inventei gol do animal. Edmundo, né? Edmundo é soda, deu cerveja pro macaco e falou que era soda. Isso era muito bom. Edmundo, né, cara? Edmundo era muito bom. Ô, Júlio César, como é que é? Aqui, ó, eu vou vir aqui. As torcidas estão no chat, estão animadas aí. Tem que escrever aí, hashtag Presta Vitória ou hashtag Portugal. Aqui. Eita, cara. Tu não tem negócio da enquete, não, Fabrício? O quê? Quem vai ganhar? É, não, pra gastar ponto pra... Ih, botei X Portugal. Ai, tô com fome. É um hambúrguer de bacalhau, X Portugal, né? Porra, caralho, hambúrguer de siri. É o pão, mas tem que ser da padaria.
Aí você tem. Vamos chegando no intervalo do jogo, final do primeiro tempo aqui, Portugal no ataque, quem tá indo? Segunda ola do jogo aqui, que o Expresso agora, da Vitória, né? Colocou, são 4 pontos a mais. Foi no lugar certo, né, Fabrício? Foi pro lugar certo. Então, sem cartinhas e sem pontos extras. Parece um Sporting Bet, só vai atacando de um lado, vai atacando do outro, vai avisando. Mas Portugal tem mais volume de jogo e tá chegando próximo do seu segundo gol. Comenta pra nós, Mansão. Eu acho que Portugal tem 50 chances de vencer e 80% de perder. Obrigado, Mansão. Tem um mosaico, peguei uma. Sente o adutor da coxa, o jogador senador do Expresso da Vitória, e vai sair nesse primeiro tempo. Já fez o gol, ele vai sair. Aí é uma carta de mosaico que eu pego, né, Rodrigo? Isso. Todo intervalo, vamos fazer entrevistas com os jogadores assim que terminar esse round. Eu achava que era metade do jogo, mas deixei passar. Esqueci pra fazer essa brincadeira. Vou vir pra cá, pegar o C. Vou por aqui, tá? Não é no mesmo lugar. Opa, dois pontinhos pra Portugal. Dois pontinhos pra Portugal. Só dois que... pontos pro Expresso da Vitória. E duas cartinhas, escolhe uma. Os dois pontos são porque foi a segunda música. E ela tá respeitando a ordem. Deixa eu virar aqui pra não confundir as que eu já tenho na mão. E tá a música lá do... A musiquinha lá de, do baixo que tá lá. Ô, Mulambo, tu não tem estado. Você tá falando, salve o Expresso. Passa a criança correndo, jogando bola no meio do estádio. Pode ir. Não, não, não. Habitou aqui, fim do primeiro tempo. Uma partida aqui no camisa, estádio camisa 12. Calma aí, vamos entrevista aqui. Ah, vamos chegar aqui com o jogador de Portugal. Já o que você tá achando tempo? Da partida? Deu já tempo? Deu, deu o primeiro tempo aí. E aí, Eduardo, o que você tá achando da partida até agora? Olha, eu vou dizer que a partida está muito boa, o Ronaldo está a jogar muito bem, o guarda-metas Rui deu uma bobeira agora, mas está tudo bem. E no Portugal, e com apesar do placar aqui, entrou até propaganda para mim porque eu não tenho Amazon Prime, olha que merda. E agora tem o outro treinador, Fabrício Ferreira, também. Portugal, o que você está achando da partida, 1-1? Portugal está com um volume de jogo maior. Mas a gente está ali compacto, a gente está sabendo sair bem a bola, mas o volume deles é maior. Por isso que eles estão... A gente conseguiu empatar o jogo agora, mas eles estão com um volume maior. Mas a gente volta para o segundo tempo aí focado para virar esse resultado aí. É isso aí, o técnico Fabrício Ferreira está focado no volume do CR7. Vamos para o segundo tempo. No estádio camisa 12, aqui em Dijon, na França. Dijon na França. Apita o árbitro Rodrigo Regô. Rodrigo Regô. É na França. Caralho, eu já me meti um monte de lugar. Eu devia ter tomado remédio antes de emanar. Apita o árbitro Rodrigo e vai Portugal com a bola. Já saiu errado o Expresso da Vitória por jogada de Portugal. A torcida no chat é a maioria Expresso da Vitória. Tá todo mundo achando que vai ganhar ponto na Twitch, mas não tem nada a ver. É a Aftermath Cup, meu amigo. Haja coração de frango e pão de alho nesse churrasco. Eu tô de ferro. Até amanhã. Então, ola, já tem. É a terceira ola do jogo, né, Rodrigo? Isso. Terceira ola dá 5 pontos. É que não. O árbitro Rodrigo vai me demitir já já. Fez os 5 pontos? Não, né? 1, 2, 3, 4, 5. E pá!
forte em contra-ataque, Portugal, e faz o segundo gol. Nani tentou cruzar e pumba no ângulo. Vanderlei, goleiro holandês do Expresso da Vitória, não viu nada. É Portugal. Gol de Portugal, 2-1 para Portugal. Será que o Expresso da Vitória vai ser o time da virada, meu amigo? Ah, já coração. Tá abalado. A cara de sério dele na câmera. Câmera exclusiva do técnico do Expresso da Vitória. Aí. O jogo tá teste para cardíaco. Mosaico. Foi botar mosaico, que assim a torcida não vê essa vergonha que o time tá passando, hein? Levantando as plaquinhas, ela não vê que tá 2-1 pra Portugal. Eu vou pôr. Vai colocar a aqui. Tá. O jogo não vem com a narração, galera. Aí a minha segunda carta de mosaico, eu pego só um mosaico aqui pra ver qual é, né? Mas eu coloquei em lugar errado, então são 2 pontos pro Eduardo Felipe. Aí eu vou pegar 2 aqui pra poder escolher uma, não é isso? Isso aí. E aí depois pega a carta do mosaico em si. A virada tá... A esperança da virada tá nessas cartas aí. Olha aí o árbitro palpitando, hein? Falou demais ali com o jogador. Esse é aquele árbitro da Ferge. Tá conversando demais esse árbitro que vem de apitar. O árbitro é vascaíno. Olha aí declaração. Declaração exclusiva aqui que captou nosso repórter de campo. Eu acho que vai fazer uma troca, hein? É, sou eu agora, é Portugal? Calma aí, tô escolhendo aqui. Calma aí que tá pensando lá, tá desesperado. O treinador à beira do campo acabou de chutar uma garrafinha de Minalba. Enquanto isso, parceiro... Enquanto isso... Tá, nisso, eu li hoje a regra do Campeonato Carioca desse ano. É cada ano mais louco que o outro, né, a regra. Não, daqui a pouco é quem jogar, sei lá, mano. Agora eu pego normal, né? Eu compro normal. Isso. Esse ano é uma loucura a regra do... Já teve, tá tendo a final Carioca e hoje foi a final da Taça Rio, uma loucura. Caraca. Que não vale nada mais nenhum dos dois. Não vale nada. O Vasco foi quinto e tá disputando quinto com o Botafogo, isso no original. Quem ainda não é do Rio, tenta entender. Uma vez um gringo foi na semifinal da Taça Rio comigo, acho que era Botafogo Fluminense no Maracanã. Ele entendeu, não, ele gringo, perguntou, né? Me explica o Campeonato Carioca. Eu falei, foda-se. Campeonato lá, Carioca. Eduardo, você. Não tem como. Como tu quiser o Campeonato Carioca. Exatamente. Ah, fez gol, você pode ou não ir pra final. Naquela época ainda era Guanabara e Taça Rio, depois explicar direitinho. Mas é isso aí, mano, a torcida. Se você quiser ainda incrementar esse jogo com pecinhas bonitinhas, Gorilas 3D. Olha lá. Pode falar. Bota uma estatuazinha do manequinho. Bem clubismo. Pede pra eles. Terceiros fogos. Terceiro fogos são 2 pontos. E mais um porque o Expresso da Vitória não tem fogos. Então são 3. A águia do Benfica agora voou pra longe, hein? Águia do Benfica. Um tanto fogo aqui em Benfica. E treme o treinador do Expresso da Vitória. Portugal se aproxima do terceiro gol. Enquanto o time do Expresso da Vitória tá tentando o segundo gol, mas vai estar um tic-tac, tá devagar. Vai fazer alteração aí agora dessa vez para tentar botar o time para ataque. Thales Mágico vai entrar no time. Gabriel Peck 137. Vote sim na Peck. Vou vir aqui. Ele veio. Atenção para onde ele foi. Gabriel Peck. É o Fogos, eu vou pôr o Fogos aqui no errado, tá? É a primeira carta de Fogos, não é isso? Isso. Um ponto. Um ponto. Dois pro Eduardo. 2 pontos pro Eduardo. Tá. E você pega 2 cartas e escolhe uma. Meu Deus do céu, lança Fogos da torcida aqui no estádio. Camisa 12 em Dijon. Fogos coloridos, fogos animados. A torcida canta, vibra, se agita. São milhões em uma emoção. O toque de bola é nossa escola, nossa maior tradição. Eu sei que... Posse de bola para Portugal.
Vou do jeito que eu sei, de gol em gol, com direito a replay. E atenção, pintou bolinha. Que gol! Gol do Botafogo, porque eu tô narrando, o gol é meu. Matheus Nascimento, olha, joia. Mete o terceiro gol contra o Laria, lá no Nilton Santos. Hoje que seria aniversário do Nilton Santos, 16 de maio. Dia do Botafoguense. É mesmo? Seria aniversário do Nilton Santos? Sim, hoje, 96 anos. Dia do Botafoguense. Ninguém me deu parabéns. Bom, quarto bandeirão, são 7 pontos para Portugal. 7 pontos é gol de Portugal, faz o terceiro, se aproxima e, do quarto. E 2 pontos para o Expresso, porque foi no símbolo errado aqui. Tá, já tem quantas olas? 4, né? 3. Tem, 3. Tô vendo 3. Portugal, 3-1. Vai pra cima. É, vem da bandinha. Vem da narração de rádio. Vou botar o Ula. Lascou. Aqui. Ah, por cima toma gol e faz o Ula. Já é a segunda vez que ela faz isso. Errado, 2 pontos pro Eduardo. Opa. Cristiano Ronaldo, encansado. É a mais 6 pontos pra mim. 6 pontos. No contra-ataque, puxa ali o Morato. Sai correndo e faz o gol. 3 a 2. Isso, 2 cartinhas, escolhe uma. 3 a 2 para Portugal nessa partida que vai se aproximando do final. E a torcida no chat escreve. E a torcida no. O Gordinho faz a raid. Salve, Gordinho! Valeu, Gordinho, pela rádio, meu brother. Bem-vindo. Eu do Gordinho, estamos jogando Camisa 12, jogo que entra em pré-venda amanhã. Jogo nacional! Rodrigo Rego, autor e árbitro dessa partida. E entra em pré-venda amanhã. Pela Dijon Jogos. Qual o valor, Rodrigo? Tem o valor? R$169. Olha aí! Não tem board game nesse preço atualmente. Sendo que. A carta do Bangu, do América e do São Cristóvão. Ah, e tem novidade: quem comprar na pré-venda ganha 12 times, é isso? Ganha 8 times. O jogo normal vem com. Vem com 12 times nacionais, 12 seleções e na pré-venda exclusivo para quem comprar, 8 times internacionais. 8 times? Olha só, é Internacional do Rio Grande do Sul, Internacional de Uberaba, Internacional de Paquetá, time Internacional Internacional de Milão. Pode ir. Meu pode Deus jogar, do céu. Já jogou Não, o que mais tem no futebol brasileiro é Internacional e Atlético, né? Tem Atlético e Internacional em tudo quanto é cidade, né? E América, né? América. Tem demais, né? Oh. Pô, o Gordinho falou que tem aqui o scratch do Chico Buarque, hein? Ó, isso aí é jóia, hein? Guarda isso aí. É maneiro. E agora vamos para o último lance, o árbitro olha o relógio, tá a fim de acabar, a torcida de Portugal fez 3 e faz gola, olha lá. Caralho, tá foda. Grêmio imortal. Ah, terra, pé, nós, grande Grêmio. Mas o quinta ola, 3 pontos para Portugal, né? E chegou o quarto gol. 4-2. Foi no lugar certo? Não foi no lugar certo, então 2 pontos para o Expresso da Vitória. Mas saiu o quarto gol, é chocolate, meu amigo. Será que é goleada? 4-2 é goleada, chat? Portugal faz o quarto com ele, o menino Bernardo, destaque dessa nova geração. E vai jogar final, vai jogar final. Talvez acresce.
Não é no mesmo lugar. Ribeirão do Ribamar. Calma aí, Ribamar. Ribamar. Dois pontos. Dois bandeirão pontos do He-Man agora, hein? Dois pontos. Tem que aguentar. Portugal. É bandeirão. São dois seguidos. Três pontos pra mim. Tem que aguentar a pressão da narração. E agora e aí, pega as cartinhas. Pego duas cartinhas. Duas cartas, escolhe uma. Chuta na travessão, Portugal! E agora? O time da virada vai tentar virar nos pontos. Ele tem 118 cartinhas, Portugal nenhuma. O que será que vai acontecer? Você tem 10 cartas, né? Eu tenho uma carta, né? Dá pra cantoria, cantoria é o. É, o, é, o, é a clave aqui, né? É a música, é a música. Ele tá até gago, ele não sabe o que ele faz. Ficou nervoso, tá suando ali, ó. 38 mil pagantes presentes aqui no estádio Camisa 12 em Dijon, na França. A narração internacional diretamente do Andaraí. Acho que ele me mutou. Não mutei, não. Vai pensar. Qual é o conjunto que tá faltando aqui? São cinco, né? Eu tenho tudo, né? Tenho Ola, tenho Mosaico, tenho Fogos, tenho Bandeirão e tenho Cantoria. Beleza. Sim, você tem... É. Você tem dois de cada, menos o Fogos, que você tem um. Uhum. E a Ola, que você tem três. Pegou no ouvido do árbitro e pediu pra acabar pra não ficar feio. Olha aí, temos um vizinho aqui. Temos um vizinho. Escolheu, então? Escolheu, Fabrício? Eu tô escolhendo aqui, calma aí. Só fazendo conta. Beleza. Esse aqui eu vou descartar. E é, meu porque vizinho. Agora eu tive que fazer. Tá certo. Agora eu tive que fazer conta. Vamos lá, fim de jogo. Primeira coisa que a gente faz então, é contar. Do Rodrigo Rego! Tem que ter emoção, Rodrigo. Desculpa te interromper. Eu sei que justo. Você vai resenhar pro resto da vida. Mas apita o árbitro Rodrigo Rego, chama os dois capitães na beira do gramado e vai ver acabou, ali. Vai não acabou os... o jogo. O jogo vai acabar agora. Não acabou, não acabou. Ele tá chamando ali pra concluir. Ainda, tá na crescente. É. A gente vai contar os pontinhos das cartas pra finalizar. A 4x2 Portugal, haja coração, hein? Não, o, primeira o, coisa que a gente vai fazer é contar o quer ver quem tem mais fogos, né? E no caso, Portugal tem dois, aliás, três contra um. Do Expresso da Vitória, então 4 pontos a mais para Portugal. Atenção e no finalzinho. Dois gols. Dois gols para Portugal, que está perturbando a zaga do Expresso da Vitória. Olha aí, ele é um monstro. Ele vence e vence e vence. Quem tem mais fogos faz 4 pontos no final. Tem, tá certo, Portugal tem 3. Tá certo. Você tem 1. E agora é cartinha. Vamos ver se vai ser suficiente. Vi primeiro do chat, Felipe, é agora. Porque ele só tem duas cartas. Eu tenho pra caralho aqui. O Eduardo tem uma só. A outra é o pênalti. Ainda tem os pênaltis pra cada. Pra cada fogos descartados. São 3 fogos descartados. Beleza. Então, ó, 1, 2, 3. Mais um Portugal gol. Chega ao sétimo gol. Caralho, 7x2, mano. 7x2, Portugal! 7x2, calma aí. Apareceu, agora. Amigo, agora, maluco, Eurico apareceu na beira do gramado, o espírito dele. Porra, caiu a grade ali, ó. Time azul ali se fudeu, caiu a grade, entrou no campo, dirigente. Tá, primeira cartinha. Abriu um buraco eu no ganho chão, um ponto pra cada fogo da cor. Eu ganho um ponto. Turico, né? Eurico não, Turico. Eu ganho um ponto pra cada fogo do inimigo, da cor do oponente na minha parada. Só tenho fogos, eu ganho um ponto só. Ando um ponto lá. Somos todos amigos. Ninguém é inimigo. Adversário. No campo, somos rivais. Vai andar um ponto? Um ponto, então. É um ponto só. Diga não a violência. Essa próxima aqui. Você marca 3 pontos para cada conjunto de 4 peças adjacentes de tipos diferentes. Eu só tenho um conjunto só, que é esse início aqui. Tem esse conjunto aqui e esse conjunto aqui, ó. Ah, tá certo. Então são 2. Foi cagada. Esse segundo então foi cagada. Então são 6 pontos. Não, 6 não. Meu Deus. 3, 4, 5, 6. Porque são 2 conjuntos. Caralho, mané. Aí a torcida começa a gritar na arquibancada. Torcida está nervosa, empolvorosa, gritando. Você marca 1 ponto para cada peça de mosaico da cor do oponente no seu descarte. Uma peça só de mosaico. São 3. Mosaico são 3. Ah, mosaico são 3, é. Pontou no bandeirão ali, fiquei nervoso. 7x4, hein? 7x4. Gol do Expresso da Você Vitória. Marca 1 ponto para cada peça de cantoria da cor do oponente no meu descarte. Tem 3 aqui. Mais 3. 1, 2, 3. Meu Deus.
Ainda falta 4 cartas. Você marca um que ponto para cada peça de bandeirão em sua arquibancada. Só tenho 2. 2 pontos é mais 7 um a 5. 7 a 5. Caralho, é o time. Muito bom. Você marca um ponto para cada peça de mosaico da cor do oponente no seu descarte. Só tem uma só. 1, 2, 3. 3. 7 a 6. Não, eu só tenho. Só tem tenho 3, uma... né? Ah, mosaico tá certo. Tá rolando bandeirão. É, você marca 4 pontos para cada conjunto de 4 peças do mesmo tipo em seu arquibancada. Nenhum. Nada. Não tem, né? Eu entendi isso errado. Zerou. É a última. Calma aí, meu Brasil. É a última. 5 pontos para cada conjunto de 5 peças de tipos diferentes em sua arquibancada. Eu acho que eu tenho um conjunto só. Tem um conjunto. 1, 2, 3, 4, 5. 7! Empata o jogo. 7! Calma, tem os pênaltis. Aí no pênalti eu perdi. 7 a 7 no camisa 12 aqui em Dijon. Atenção, vamos para os pênaltis. Autorizou o Rodrigo Rego. O árbitro Rodrigo Rego e designer. Abram as cartas. Abram as cartas, ele diz. Em português, claro. Qual é a dele? Música. Música? É, não vai dar. Nossa, cada um apostou no oposto aqui. Não, no oposto. Não veio bandeirão pra mim. Eu só consegui pegar 2 bandeirões. Ficou disponível só 2 bandeirões. Então, música e bandeirão. Vamos ver quantas músicas bandeirão. E bandeirões tem em Portugal. Conta os 2, Fabrício. Conta, conta os 2. Tá de todo, né? Tá. Exato. Então, ó, Portugal tem 4 bandeirões e 0 músicas. São 4 pontos. Uhum. São 4 gols. Isso. Né? E... Esperança da Vitória tem 2 músicas e 2 bandeirões. São 4 gols. 4 a 4. Caraca, empatou no chão. Tá nos pênaltis. Vai mais um pênalti aí, hein? Agora virou. É loteria, amigo. Abre aí, abre a próxima. Vamos ver quem vai levar. Não, essa não, peraí. Essa aqui não, então é só essa aqui. Mosaico. Então, mosaico, ó. 2 mosaicos pro Expresso. E um mosaico pra Portugal. Bateu pra fora, Cristiano Ronaldo. Expresso da Vitória. Caralho. Não, o Robozão não erra. Muito bom. Então, muito nos bom, pênaltis, bom. O Expresso da Vitória prova que é o time da virada e ganha da sua seleção pátria-mãe no 7x7 no jogo regulamentar e no 5x4. Mas o Cruno ainda fez conta errada, mano. Olha, 6x5 nos pênaltis. Mas como que é agora, Rodrigo? Conta o. É uma parada, é um gol, não é isso? É, essas cartas, elas marcam gol, então não importa a distância mais. É a cobrança do distância pênalti. É irrelevante, importa quem fez mais gol de pênalti. Legal. Nas duas cartas que vocês tinham, empatou, então a gente tirou mais uma nessa seria carta. 6x5 no pênalti. O Fabrício levou. Maneiro. Ó, e só deixando... Ganhou nos pênaltis. É por isso que o Eurico apareceu na beira do gramado e falou, meu irmão... Não mas vai ter eu falo bicho. A verdade que só teve um torcedor acreditando que foi o Yuri Alfinete. E Yuri Alfinete? Ficou no cima do muro. Ó, lembrando, galera, que entra em financiamento coletivo amanhã. Vai ser pelo site da Dijon. Financiamento não, pré-venda. Pré-venda. Não, não tem financiamento. Já tá pronto, é pré-venda. Vai já chegar tá lá, pronto, tá pronto. Pré-venda, chegou papum. Papum. Entrega prevista pra final de junho, início de julho. É. Então, ó, em menos de um mês e pouquinho já vai começar a ser entregue. Se você comprar na pré-venda, vem 8 times extras. São 24 times no jogo básico, não é isso? 12 times e 12 seleções, não é? Exato. Exatamente. Aí quem comprar na pré-venda ganha mais 8. Isso aí, 8 times estrangeiros. É. Quem comprar na pré-venda ganha 8 times estrangeiros. Os times estão aqui, ó. Vamos rodar aqui pra mostrar os times pra galera. Tira os azuis aqui, ó. Ah, deixa eu ver aí que eu vou. Vai tirando aí que eu vou mostrando aqui de cima. A democracia! Além do Expresso da Vitória e da seleção de Portugal, tem. Democracia, fica aí a dica que qual é. Fiel. Quem será? Galo Vingador, Glorioso, que é o time do Lucas Amiuni. Opa. Imortal, Leão do Mar, Soberano. Time de guerreiros, entre aspas, né? Aí já entra aqui, ó, os times gringos, culês, merengues, aqui quem gosta de futebol espanhol sabe quem é. Milionários, que é um time lá do... Argentina. Red Devils, que é um time da Inglaterra. The Reds, que é outro time da Inglaterra. You never walk alone. O que é o UFC Hollywood?
Olha aí. Me quebrou. É, é o time alemão. Bayern. Ah, tá certo. É o time alemão. Les Parisiens, que é o time do Caicai. Bosteiros, que é outro time da Argentina. Aí vem seleção do Holanda, Argentina, Brasil, Espanha, Estados Unidos, Inglaterra, Itália, Uruguai, Alemanha, França, Japão. Aqui entrava Portugal. O mais querido, só pra eles, Academia, Cabuloso e Colorado. Os outros times brasileiros aqui. É O mais querido da imprensa. É o mais querido da imprensa. O mais querido da imprensa. A imprensa ama eles. O que acontece? O que que acontece? A partir de amanhã também começa a Copa Camisa 12, lá pelo Instagram e pelo YouTube da Dijon. O Aftermath joga dia 26, o nosso grupo joga dia 26. Vai ter perguntaram aí se o Aftermath e o... estão no mesmo grupo. Não, não. O grupo do Aftermath é Expresso da Vitória, Galo Vingador e a Seleção dos Estados Unidos. Qual o teu grupo, Eduardo? O meu grupo é Portugal... é... Imortal. Deixa eu ver se eu acerto aqui o nome certinho. Portugal, Imortal e... e... qual é o outro, Rodrigo? Não é. eu lembro qual é o nome do time de verdade. Tô pegando aqui, cara. O branco, deu branco. O merengue? De verdade, eu lembro qual é. Deixa eu ver aqui. Fala baixinho, fala baixinho, fala baixinho. Palmeiras. Academia, beleza. E vai ter Diogo Braga participando também. Vai ter um monte de gente participando. Diogo Braga vai jogar com o Japão, mano. Tá sabendo? Legal. Vambora. Tá? Então, durante Japão, a semana, vocês fiquem ligados aí. Qual o período do Japão? O Miura tá jogando até hoje, 52 anos. Sétimo sentido. Você pode descartar um marcador de sétimo sentido para mover até 5 espaços no rondel. Porra, isso é maneiro, hein? Porra, mano. É aquele do Bastosura. Mesmo dia, né? Super maneiro. Isso aí. Então, ó, amanhã no Aftermath eu vou falar também no Instagram do Aftermath sobre o lançamento do jogo, sobre a chegada do jogo, pra quem quiser participar, pra quem quiser colar e ver qual é. Preço tá honesto pro mercado que a gente tem aí. Jogo abaixo de R$200. Verdade. É honesto pra caralho. Quanta coisa tem no jogo? Sacou? Ó, tem coisa pra cacete no jogo, né? Qual então? Vale pra caramba. Ainda vai vir mais 8 times? O Rodrigo, eu vou mandar e-mail pra Dijon que eu quero mouse que venha o Andaraí. Tira a carta do pênalti daqui, de cima, só pra eu tirar uma foto. O Andaraí e o Confiança. Peraí que tem alguém segurando, eu não consigo tirar. Vê quem é que tá segurando a carta de pênalti, que é tu, Eduardo. Vê aí. Segurando a carta de pênalti? É. Clica nela pra que a gente consiga tirar essa carta de mosaico aqui, que tá em cima da torcida. Isso, agora foi. Agora isso. Foi. Deixa eu só tirar uma foto aqui, que eu vou botar no Instagram do Aftermath daqui a pouco. 7-7, 6-5 nos pênaltis. Show de bola. Os queridos, sensacional. Nos pênaltis foi 6-5. Foi 6-5 nos pênaltis. Aqui tem informação. Foi bom. É muito 7 maneiro. 7-7 no tempo regulamentar. Muito bom, cara. Muito bom. É sensacional. Cara, quem acompanhou a gente jogando no Castelo das Peças viu que foi sensacional. 6-5. Foi foda. E Fabrício, foi pra cacete. Fala, Eduardo. O poder do Expresso da Vitória pega bem mesmo, né? O que que é, né? Isso aí. Cara? Na época que a gente podia correr atrás disso. A gente só assiste. Hoje a gente tá foda. A gente lembra do passado, né, cara? Hoje é Ricardo Gama. No outro dia a gente tava conversando. Werley. Saudade da época que o Vasco era vice, né, mano? Odivan e Mauro, né? Saudade da época que a gente era vice. Mas enfim. Cara, muito obrigado aí pela participação de vocês. Muito bom. Tá? Ficou maneiro, tá? E vambora, dia 26 tem live com o grupo do Aftermath. Fala, Lucas. Lucas não foi o Lucas falou, não. Só mostrar mais um detalhe aqui, Fabrício, pessoal. Jogou aqui duas equipes, o Expresso da Vitória de branco e o Portugal de vermelho. Né? Mas o que acontece se aconteceria se jogasse o Expresso da Vitória contra a Democracia, os dois de branco? Né? Aí tem um detalhe interessante no jogo. Se eu virar a carta. Tem um segundo uniforme. Uniforme reserva. Caralho, pô, vou jogar só de preto, mano. Vou jogar só de preto. Segundo vídeo, o Glorioso deve ter um azul e branco listrado lá, que ganhou em 96. Caralho. Glorioso, vamos ver. Não, aquele, é tudo branco. Aquele. É o branco. Azul celeste da época do Louco Abreu. Aquela comemorativa. Show de bola, meus queridos. Muito obrigado aí. Muito maneiro, cara. Ficou bem maneiro.